Olá, galera! Como é que vocês estão? Hoje eu vim falar de um assunto muito comum por aí na garotada, aliás, não só na garotada, né? Galera adulta também, isso acontece o tempo todo. Ai, tô meio enrolada aqui, que eu acabei de chupar uma bala, tô igual criança e em dia de São Cosme e Damião, quando vê uma balinha, quer comer várias ao mesmo tempo, não se controla. Não tenho maturidade para comer uma bala só e não ficar babando depois. Brincadeira. E falando em babar, quem nunca teve um crush daqueles bem violentos e ficou babando pelo garoto ou pela garota dias, meses, sabe? Várias horas pensando, fica em casa, ai meu Deus, eu preciso descobrir tudo sobre ele, eu preciso entrar no Facebook, no Twitter, no Instagram, quero ver as fotos dele, quero ver quem comenta, quero ver quem é pai, mãe, avó, tia, quero saber de tudo porque estou apaixonada por este garoto, ou apaixonado também por uma garota, fica daquele jeito incontrolável. Crush, crush é isso, gente. Muita gente me pergunta às vezes nas minhas palestras quando eu comento sobre os crushes dos personagens em alguns livros meus, e eu falo, crush é isso, é quando você quer muito ficar com uma pessoa, ou quando você já ficou e tá obcecada por aquela pessoa, fica o dia inteiro pensando, não chega a estar apaixonada, porque ainda não deu tempo de estar apaixonada. Tem gente que se apaixona depois e tal, mas são aqueles primeiros momentos, o início da paixão, quando você olha e fala, eu quero ficar com aquela pessoa. Eu preciso beijar a boca daquela pessoa. Eu preciso, necessito o telefone, sabe? Desse jeito. Quando você tá andando na rua e acontece aquelas coisas que só acontecem em filme, você, ah, isso nunca vai acontecer comigo. Aí aparece um garoto lindo, você olha, fica nervosa, não sabe o que fazer, esbarra nele pra tentar conseguir um contato, brincadeira. Isso quase ninguém faz, nem eu que sou cara de pau tenho coragem de fazer. Mas aconteceu uma coisa comigo, eu e minhas histórias, que eu vim aqui contar para vocês. Eu tive um crush, não vou falar quando que eu tive esse crush, segredo. Mas eu tive um crush muito interessante, algum tempo aí atrás, que eu tava numa livraria e de repente eu vi um garoto. Tô omitindo fatos, mas enfim. É que eu não quero falar muito, senão vocês vão investigar e pesquisar a vida do garoto no meu Facebook. E eu fiquei assim, caraca! Tipo assim, ele não era o garoto mais lindo do mundo, nem era o mais charmoso do mundo, mas tinha alguma coisa ali que me encantou, me deixou nervosa, me deixou tensa, sabe? De repente, eu tava lá tranquilamente lendo um livro e minhas mãos começaram a suar, comecei a ficar um pouco ansiosa, um pouco nervosa, não sabia o que fazer, gente. Por quê? Por quê? Por quê? Calhou de eu conseguir falar com a pessoa e tal. E eu fiquei olhando para ela e fiquei olhando, gente, parece que eu conheço essa pessoa há muito tempo. Parece que, sei lá, de outras vidas, de outros momentos, sabe? Aquela sensação de conforto, de, ai, eu não sei explicar. Por isso que crush é uma coisa bem maluca, porque aconteceu de eu ficar sem palavras. E olha que eu falo pra caramba. E ficar sem palavras na frente de um garoto, pra mim, é difícil, porque eu sempre fui que falava pra caramba, tá, galera? Tá, galera? Tá, lare, tá, tagarela. Tagarela. Tagarela a vida toda. E eu fiquei sem palavras, fiquei gaguejando na frente dele e ficava meio nervosa, tipo, o que que eu faço? O que que eu faço? Ah, oi, tudo bem? Nananana. Acabou que eu dei meu cartãozinho pra ele de trabalho, tipo, ah, sou escritor e tal. Ele trabalhava na livraria e eu aproveitei, não, sou escritor e tal. E eu cheguei em casa, gente, eu vim do trajeto da livraria até em casa pensando, caraca, que garoto, que garoto, que garoto. Nossa, parece que ele saiu dos meus sonhos e tal. Não, não, não. Fiquei obcecada pelo garoto. Aí tá, aí ele me mandou, me adicionou no Facebook. Uau! Comemorei, saí comemorando pela casa. Não, adicionou, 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 porque eu não quis adicionar. Eu falei, gente, muita cara de pau. Eu já fiquei olhando pra ele lá na livraria, já fiquei babando por ele na livraria. Não vou adicionar, né? Mas dei uma espiadinha pra ver se ele tinha namorado e tal. Não tinha. Comemorei e tal. E ele me adicionou no Facebook, nananã, conversa vai, conversa vem, e eu não posso contar mais. Mas assim, não aconteceu nada.
Mas eu fiquei naquele crush sedento, obcecada por meses, só pensava nele, só pensava nele. Ficava naquela coisa, o que tá acontecendo comigo, o que tá acontecendo comigo. Até que eu cheguei e escrevi um conto, uma história, e hoje até tô escrevendo um livro, não baseado nele, mas inspirado nesse momento que eu tive esse crush tão quente, tão... desse jeito aí mesmo. Desse jeito aí mesmo. Que aconteceu comigo. E teve outro crush que foi mais importante ainda que esse, que foi o crush que resultou no meu livro Entre Dois Amores. Eu não falo isso pra todo mundo porque eu tenho um pouco de vergonha. Mas assim, eu acho que os meus crushes, eles são diferentes. Porque tem gente que tem aquele crush de ai, porque eu tenho que ficar, não sei o que, e acaba ficando namorando com a pessoa. Mas os meus crushes, não, eu acho que os meus crushes são meio idealizados, meio ilusões e tal. Eu fico sonhando com a pessoa, eu acho que eu invento um crush. Eu olho pra pessoa e falo, você vai ser o meu crush da vez. Eu invento a próxima vítima e fico criando imagens dela na minha cabeça, criando assim, ah, meu Deus, ele é o príncipe encantado, ele é muito lindo, não sei quem. O cara não é nada disso, mas eu boto isso na minha cabeça, fico criando aquela história, fico imaginando, e depois isso acaba resultando num livro meu. Isso é bom, pelo menos eu tô escrevendo, né? Obrigada, crush, vocês estão me ajudando muito. Mas o crush de Entre Dois Amores foi muito engraçado. Por quê? Porque eu fui assistir uma aula de direito, a aula tava super chata, tava no final já do cursinho pra passar num concurso que eu tava fazendo e tal. Ai, que saco, não aguento mais aula de direito. Tava lendo livro de literatura juvenil nas aulas de direito, tava aprendendo nada. Mas fui na aula mesmo assim, falei, ah, última aula e tal, vambora. E tá, assistindo a aula, o professor era novinho. Era da minha idade e tal, acho que é um pouquinho mais velho. E eu fiquei encantada. Eu, caraca, que professor legal. Ele quase que eu falei. Eu segurei pra falar o negócio. Abafa, abafa o caso. Mas enfim, o professor era legal, divertido. Dançava pra lá, dançava pra cá, explicando as coisas, a matéria. E eu fiquei encantada com a forma dele de ensinar. E eu aprendi muito rápido, sabe? Todas as outras matérias de direito, direito penal, direito não sei o quê, direito blá blá blá, eu não conseguia aprender. Tava difícil e tal, tava decorando pra poder passar no concurso. Mas essa aula de direito do trabalho, peguei muito rápido, foi muito rápido. Eu fiquei super feliz com isso. Eu falei, caramba, eu tô aprendendo. Então eu acho que meu crush foi meio que um crush de felicidade por estar aprendendo, não estar tão lenta nas coisas. E todo dia que eu ia pra aula, eu ficava babando no professor. Caraca, que legal e tal, no que ele tava passando. E eu fiquei assim, dias, pensando. Eu, cara, quando acabou a aula, eu fiquei, ah, eu quero mais aula, porque eu gostava muito daquele momento e tal. E eu fiquei muito crush por essa pessoa, muito crush. Ai, tô crush. Mas na época eu não podia e tal. Até que eu resolvi escrever um livro. Eu não, vou começar a escrever. Aí me veio uma ideia aqui, uma ideia lá, uma ideia. Quando eu vi, eu já tinha escrito 50 páginas sobre esse crush. E milagrosamente, aquela obsessão que eu tinha por esse crush sumiu. Eu escrevi e saiu tudo, gente. Foi impressionante. Por isso que algumas palestras eu falo, gente, tá apaixonado, tá estressado, brigou com a mãe, brigou com o pai, brigou com o cachorro, brigou com todo mundo, ou tá alegre demais, não sabe como controlar toda essa emoção, escreve uma poesia, escreve um conto, escreve alguma coisa. Que às vezes esse crush, essa energia desse crush pode ir pro papel e pode te aliviar. Claro que tem crushes muito bem sucedidos que você acaba, como falei, namorando com a pessoa. No caso do meu namorado atual, foi assim, foi um crush pelo Tinder, porque eu conheci ele pelo Tinder, fiquei dias pensando, obcecada, ah, tem que conhecer, mas queria dar um tempo, porque tipo, ah, já conhecer logo de cara a pessoa no dia seguinte, também não, né, tem que fazer um charminho. Oh yeah, oh yeah. Então, olha a dica aí, garotos. Então, eu fui devagar, mas tava aquele crush obcecado e tal. Então, crush é isso. E o Entre Dois Amores surgiu de um crush. Meu próximo livro, Clube dos Segredos, surgiu de um crush. E o próximo livro? O livro de 2017. Quem sabe? Cadê meu crush? Crush, procura-se um crush pro novo livro de Carolina Estrela. Brincadeira, gente. Um beijo grande. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui, contem os crushes de vocês, estou super curiosa, porque isso me ajuda muito a escrever também. Quem sabe o seu crush não pode entrar no meu livro?
Tchau, gente. Até o próximo vídeo.